Hoje vamos falar de um profissional importante que está aí na sala de aula, o professor. Afinal, ser professor vai muito mais além do que dar aulas, passar atividades e corrigi-las. O professor, ele tem como objetivo instruir, corrigir, apresentar caminhos e possibilidades, além de conhecimentos para os alunos. Vamos entender como tudo isso acontece antes e na sala de aula? Eu tenho uma aula bem especial. Então, assim, nós estávamos estudando sobre as pinturas rupestres. E nessa aula eu proporcionei, né, para os alunos a experiência de fabricar as tintas, né, com produtos naturais que vêm, né, diretamente da terra. Muitos alunos, foi surpreendente porque muitos alunos não conheciam o urucum. Então foi muito emocionante ver, né, a disposição, a disponibilidade, tanto da família quanto deles, né, de participar, de fazer perguntas, de interagir. Então, assim, foi muito emocionante. O meu tema, né, do TCC foi brincadeiras e jogos na educação infantil. Na época foi proporcionado, né, à escola que eu estagiei, um jogo educativo que continha bambolês e as vogais. A intenção, o objetivo era que eles conseguissem memorizar, né, e aprender de forma lúdica, brincando as vogais. E só ressaltando que não foi uma nem duas vezes, porque o método, ele é avaliativo e qualitativo, então ele persiste. Não é uma vez, nem uma, duas vezes, nem duas vezes, né? No caso, nós trabalhamos aí em torno de 30 dias para ter, né, um objetivo específico, e foi alcançado. Não só, né, eu, Keila, como professora, mas para muitos professores e principalmente para a nova geração que está vindo. A forma avaliativa, né, é a forma que se avalia o aluno hoje. Esse método, ele já é muito antigo, né? Porém, o que acontece? A maioria das escolas e alguns professores, eles distorceram essa forma de avaliar o aluno. A avaliação, ela é qualitativa, não quantitativa. Ela serve como base para você diagnosticar, né, a dificuldade de cada aluno e onde você deve intervir de uma forma diferente para que ele possa desenvolver, né, todas as habilidades que é proposta. E a participação também da família na vida do aluno, na vida escolar, porque a família é a base de tudo. Ele já vem de casa com uma educação, né? Eu permeio entre todos os métodos, alguns métodos, né? O socio-interacionismo é o que abrange mais. Mas, por exemplo, pelo fato de cada ser, de cada criança ser única, eu acredito, no meu ponto de vista, que não devemos engessar, né, um método de aprendizagem. Eu permeio por todos. Se um aluno, ele aprende brincando, nós vamos brincar. Se um aluno, ele aprende de forma mais tradicional, vamos permear aí, né? Eu acredito que cada ser é único e cada criança aprende de uma forma diferente. Então, não podemos engessar os métodos e apenas aplicar um método e dizer que esse é o correto. Eu registro em forma de portfólios, fotografias, vídeos, que são formas nítidas, né, de registro. E em relação a registrar o momento, tem que ser no momento. Por exemplo, eu tiro uma foto e ali o aluno está totalmente ativo durante aquela vivência. O que eu já faço? Eu vou lá no meu caderno de bordo, registro o que aconteceu naquele momento, até porque serve depois também para outros relatórios, né? Relatório bimestral, semestral, dependendo da turma que o professor está atuando. Então, eu prefiro dessa forma, que eu acredito que seja mais qualitativo. Ser professor é também reconhecer cada aluno, entender suas necessidades, adaptar suas aulas para que todos possam aprender. Além, é claro, acompanhar o desenvolvimento e buscar a melhor maneira de educar, promovendo assim também uma aprendizagem significativa. Então, valorize esse mestre que está aí na sua sala de aula. Bons estudos! Até a próxima!